começou a charola de São Sebastião em nossa família. Porque meu pai, ele toda a vida foi devoto de São Sebastião e resolveu fazer uma promessa que se ele apanhasse saúde, ele sairia com São Sebastião, com a bandeira de São Sebastião, todos os anos. Que no próximo ano, se ele estivesse bem, ele ia reunir os companheiros e sair. O papai conversando com alguém, foi controlando os companheiros. Nessa época eu deveria ter uns 12 anos, mais ou menos. Até nem tocava instrumento nenhum. Aí meu pai, para iniciar, comprou um violão e me deu. Então uma pessoa vizinha me ensinou as primeiras posições de violão. Eu trabalhava na roça e à noite chegava cansado, mas conforme eu já tinha gravado, que o rapaz me ensinou na minha cabeça, eu pegava aquele instrumento e parava até meia-noite, que o prazo estava pouco para sair com a bandeira. Aí meu pai arrumou 8 pessoas naquela época. Depois aumentou, não ficou só nas 8, mas no início ele começou com 8 pessoas. E eu fui trabalhar de contramestre. Então não pode a bandeira levar o nome de folia. Porque a folia é onde tem 3, 4, 5 pessoas, ou seja lá, uma multidão, fazendo desordem ou fazendo uma coisa desagradável. Aí você passa de longe e fala, mas que folia tá ali, né? Então, ou gritando alto, ou fazendo um barulho fora de série, então é uma folia, né? Aí, por isso, a bandeira de São Sebastião, ela não pode tratar de folia. Então tem a charola de São Sebastião, charola dos Três Reis, são charolas. Então é por essa razão é que ela tem o nome de charola de São Sebastião. Quando a gente fala abrir uma bandeira e sair na cidade, a primeira coisa que a gente faz é pedir a Deus, junto com os companheiros, a reúne dentro do templo e pede a Deus uma licença. Primeiro a gente pede uma licença a Deus. E que ele envia das companhias de São Sebastião. E aí nós saímos na cidade, com todo respeito, todo carinho e toda a fé, para atender aqueles que nos chamam. Que há anos atrás, a gente saía e às vezes chegava na casa das pessoas, a gente cantava por lá de fora, para aquela pessoa abrir a porta e nos receber. Então a gente cantava convidando aquela pessoa que ele fizesse aquilo com a gente, que ele não estava pressentindo. Quando eles ouvia os instrumentos, ouvia a voz da pessoa, aí eles vinham, abria a porta, pegava a bandeira e entrava para dentro e chamava a gente para dentro. Então a gente entrando para dentro, o que a gente faz? Você vai fazer uma saudação ao seu povo da família, pedindo a Deus para a família, que dê para eles um ano de paz, de tranquilidade, de prosperidade. Vai desejando para você que você tenha muita fartura na sua casa, pede a Deus para não faltar, que abençoe o seu pão de cada dia. E despede de vocês, convidando para o dia 20 de janeiro, que é a festa de São Sebastião. Aí despede, outra hora convida aquele pessoal. Quando a pessoa é muito devoto, e a gente está despedindo deles, eles mesmos costumam apanhar a bandeira da gente e sair para outra casa. Porque muitas das vezes nós passamos nessa casa aqui, a pessoa recebe. Aí quando for no outro ano, aquela pessoa já mudou ou daquela casa, tem outra pessoa de outra religião que não aceita santo, aí é hora de tomar janelada na cara, porta na cara, porque aquela pessoa já mudou. Mas o vizinho, conforme sempre conhece o outro, o certo é o vizinho deslocar a bandeira daqui que já conhece aquele lá e levar a bandeira para aquele lá, entendeu? Então a gente sai assim, batendo de porta em porta, conforme era há muitos anos atrás.
A charola no centro espírita é uma coisa que foi colhido com muito amor e muito carinho, porque isso é uma coisa que vem tocando de família em família, passando de gerações para gerações. E sempre quem acolheu mais a charola foi o povo espírita, foi o que mais acolheram a charola. Então nós temos que conservar as coisas de Deus e não deixar acabar. Sebastião, a gente conhece assim, mais de uns 25 anos, mais ou menos. A gente começou a conhecer ele em São Francisco. Aí depois de São Francisco, que ele veio para Guaçuí, aí ele tinha um recinto dentro de casa ali. Era dentro de casa. Aí eu cantava com o pai do Sebastião, que era João Zidela. Aí João Zidela faleceu, aí ficou o Sebastião no lugar de João Zidela. Meu pai, eu sinto a presença dele todos os dias, porque ele foi um pai muito bom, muito amigo, muito companheiro. Então é coisa que a gente não esquece, né? Sempre eu peço a Deus, todos os dias, e agradeço a Deus pelo tempo que ele teve junto com a gente, pelo tempo que a gente conviveu junto, e sabendo que me faz muita falta. Mas a gente não pode ficar junto sempre, porque Deus um dia leva, né? Cujo tem sido com muita dificuldade, conforme eu já disse, do nosso irmão. Porque a gente não acha companheiro para cantar a bandeira de São Sebastião. Os companheiros que tem agora, principalmente nessa época agora, estão todos eles trabalhando. Então, se for preciso disparar cedo para fazer uma apresentação, é difícil, muito difícil. Thank you.